Salve, rapaziada! Estamos aqui de Diadema, indo pro Elipa. E vamos que vamos! Daquele jeito, só o cano. E vamos que vamos. Isso é música para meus ouvidos. Louco, Fazendo um pouquinho de barulho, né? Só um pouquinho. E vamos que vamos. Tá berrando só um pouquinho, rapaziada. Vamos estourando no like aí, mano.
sozinho aqui na frente. Um pouquinho, rapaziada. Rapaziada, pro vídeo não ficar longo, eu vou finalizando aqui e já continua a parte 2. Quepa batão pra batão grandão, quepa batão pra batão grandão, quepa batão pra batão, ai pra batão, meu Deus, pra batão grandão, quepa batão pra batão grandão, quepa batão pra batão grandão, quepa batão pra batão, ai pra batão, meu Deus, pra batão grandão.